CPI da telefonia entra na última etapa e define o deputado Marcelo Ramos como relator final da comissão. Defensor-geral do Estado, Ricardo Trindade, desmente na Assembleia a notícia publicada na imprensa local. E na edição do Aleã Notícias de hoje você também vai ver. Deputado Marcos Rota propõe a criação de campanha publicitária para inibir a prática de trotes telefônicos no Estado. Deputados do Amazonas consideram que há um atraso no Congresso na votação do fim do voto secreto. E mais, no segundo dia do ciclo de palestras, vereadores debatem na Assembleia técnicas sobre as propostas de emendas orçamentárias. Boa noite. Após o ciclo de audiências públicas no interior e as oitivas com órgãos, operadoras de telefonia móvel, fixa e internet, além da Anatel, a CPI da telefonia entra na última etapa. O relatório deve ser apresentado na Assembleia no dia 12 de dezembro e depois encaminhado aos Ministérios Públicos Estadual e Federal. Durante uma reunião na manhã desta terça-feira, também ficou decidido que o relator final da comissão será o deputado estadual Marcelo Ramos. Após percorrer mais de 20 municípios ouvindo testemunhas, realizar oitivas entre prestadores de serviços de telefonia fixa e móvel e Agência Nacional de Telecomunicação, Anatel, CPI da telefonia promovida pela Assembleia Legislativa do Amazonas chega na etapa final. Nós estamos trabalhando a passos largos para que nós possamos chamar as empresas às suas responsabilidades. O que nós estamos querendo tão somente através dessa CPI é que se preste um serviço à altura do que espera o consumidor e à altura daquilo que ele paga. Porque quando nós contratamos o serviço, nós temos a obrigação de pagar por aquele serviço. É a nossa parte nesta relação de consumo. Então não é nada fora do normal que nós estamos pedindo, apenas que nós tenhamos uma telefonia de qualidade, como determina, inclusive, a própria legislação. A lei diz que os serviços essenciais não podem sofrer interrupção. E aí a gente claramente coloca a telefonia fixa e a telefonia móvel. A possibilidade de uma nova convocação da Anatel foi descartada pelos membros da CPI, já que, quando convocada, não esclareceu adequadamente os questionamentos dos parlamentares. Nós temos vários caminhos a percorrer, né? E todos esses caminhos possíveis e legais nós vamos adotar em conjunto com os relatores. No momento, nós estamos estudando essas alternativas, né? Que pode, inclusive, ser indiciamento criminal, solicitar um indiciamento criminal por omissão, uma vez que está muito claro que a agência reguladora não fez a sua parte nessa questão. Nós sabemos que não vai ser uma panaceia, não vai resolver todos os problemas, mas no meu entendimento vai representar um avanço real, efetivo, no comprometimento das operadoras e algo que também nos preocupa da própria Anatel, de ser mais eficiente na fiscalização. Aliás, nós observamos até então, nos depoimentos dos representantes das operadoras, muito maior empenho em trazer informações que possam contribuir para a melhoria dos serviços do que a própria Anatel, cujo representante, ao estar aqui na audiência, nos decepcionou a todos os membros da CPI por ser evasivo, por não dispor das informações, por fugir dos questionamentos, enfim, por não fazer aqui na CPI a representação de um órgão de fiscalização. Quem mais sofre com a interrupção do serviço de telefonia são as comunidades rurais, mas a CPI tem trabalhado para resolver esse problema e garantir o cumprimento da legislação na solução do caso. Primeiro, nós cobramos, tanto da Anatel quanto das operadoras, a revitalização do sistema da telefonia fixa, principalmente nas comunidades rurais e aldeia indígena. E agora, nós estamos comunicando a todas as câmaras e prefeituras, tendo em vista que uma das operadoras citou que anualmente é feito um levantamento das demandas, e nós particularmente não acreditamos, para que os municípios possam fazer essa demanda e solicitar a instalação desse sistema de telefonia nas comunidades onde não tem um telefone. E o outro é disponibilizar as informações necessárias para que a legislação possa ser cumprida. Visto que a legislação diz o seguinte: a operadora, ao tomar conhecimento, ela tem até 5 dias para garantir a resolutividade do problema. Marcelo Ramos, que foi escolhido como relator-geral da CPI, firmou o compromisso da casa em garantir a prestação de um serviço de qualidade à população amazonense. Eu espero sinceramente que a gente consiga punir os responsáveis por tamanhos desmandos relacionados à telefonia aqui e internet aqui no estado do Amazonas, mas acima de tudo que nós tenhamos a sabedoria de firmar termos de ajustamento de conduta com metas de curto, médio e longo prazo e mecanismos de monitoramento do cumprimento dessas metas.
Porque mais importante do que punir os responsáveis por tamanho desmando é garantir que no futuro o Amazonas tenha um serviço de telecomunicação melhor e mais barato. Os relatórios individuais deverão ser entregues no dia 5 de dezembro e o final no dia 12. Após apreciação pelo plenário da Casa Legislativa, deverão ser encaminhados ao Ministério Público Estadual e Federal para que sejam tomadas as medidas judiciais cabíveis. O defensor-geral do Estado, Ricardo Trindade, desmentiu hoje matéria publicada na imprensa que diz que a audiência pública na Assembleia Legislativa, que debateu sobre a autonomia financeira da Defensoria Pública, teria sido realizada por interesse político. Segundo o defensor, as declarações dele foram distorcidas. A reportagem foi publicada no dia 1º de novembro deste ano. Segundo a matéria, o defensor-geral do Estado, Ricardo Trindade, afirmou que a discussão na Assembleia Legislativa do Estado sobre a autonomia orçamentária da Defensoria Pública foi motivada por interesse político. A audiência pública de autoria do deputado pelo PMN, Chico Preto, foi realizada na Leiano, dia 31 de outubro, no plenário Rui Araújo. O presidente da Associação dos Defensores Públicos do Amazonas, Carlos Almeida Filho, participou dos debates e destacou a emenda constitucional de 2004, que desde então possibilita a autonomia orçamentária do órgão. A emenda constitucional número 45 alterou a Constituição Federal, declarando que a Defensoria Pública é autônoma. Então, desde então, essa implementação de autonomia depende de ajustes em legislações tanto estaduais quanto legislações estaduais, a conceder com que haja essa autonomia. Essa autonomia depende principalmente de repasse específico na LDO, para que a Defensoria possa receber por duodécimos. Ainda durante a audiência, o representante da Casa Civil do Estado afirmou que a matéria já estava sendo estudada em conjunto com a direção do órgão, para que a mensagem com o projeto de lei seja encaminhada à Assembleia Legislativa. O governador aqui teve uma preocupação diferente. Os outros estados, por uma questão simplesmente política, deram a autonomia, repassaram o mesmo valor que já vinha sendo praticado, e quando você recebe essa autonomia, uma defensoria pública recebe autonomia, outras despesas se agregam a isso. Então o governador não fez esse ano justamente para que neste ano seguinte a própria defensoria se organize, a própria defensoria verifique quais os gastos adicionais que ela terá com a sua autonomia, tipo, vai ter comissão de licitação própria, tipo, o seu combustível, por exemplo, que hoje quem paga é o Estado, ele vai ter que pagar, tipo uma série de outras de outros setores que ela vai ter que criar para suprir aquilo que ela recebe hoje do Estado. O defensor-geral Ricardo Trindade esteve na Assembleia Legislativa nesta terça-feira, dia 19, e esclareceu a publicação feita na imprensa. Trindade relatou a ausência na audiência pública, já justificada anteriormente. Este fato de eu não haver comparecido a essa audiência pública foi um fato isolado, pois em todas as ocasiões em que eu fui chamado, sempre estive presente, fiz questão de estar presente, principalmente quando se trata para tratar do nosso órgão, que é um órgão de suma importância para a sociedade. Sobre a afirmação de que ele teria classificado a audiência pública como interesse político, o defensor esclareceu que o interesse político seria dentro do próprio órgão e não na Assembleia Legislativa. Ricardo Trindade também se desculpou formalmente pelo ocorrido. Eu fui bem claro com a jornalista ao afirmar que o problema político era de ordem interna. E isso ela não divulgou. Eu disse, olha, é um problema político de ordem interna que envolve uma série de defensores, questões políticas internas. E eu relatei a ela. E ela não transcreveu, até porque a entrevista foi bem maior do que os elementos colocados aqui. Então eu explicitei a ela de maneira bem clara, porque ela me perguntou: mas doutor, quais são essas questões políticas internas? E eu expus a ela e posso depois até esclarecer para os senhores, para que não pare nenhuma dúvida sobre essa questão do interesse político, que obviamente não tem nada a ver, não está relacionado com esta casa. De primeira mão, eu quero esclarecer aqui que quando eu falo que havia interesses políticos, né, eu quis me referir a interesses políticos internos e que
eu, na condição de defensor geral, estava me sentindo indignado por conta dessa movimentação política interna. Então, com relação a isso, foi o que eu quis dizer. O defensor geral apontou outros erros, como o percentual do orçamento do órgão. A publicação afirma que o aumento seria de 0,37% para 0,87%, quando, na verdade, a porcentagem é dos atuais 0,31% para 0,80%. Nosso orçamento hoje, pela fonte do Tesouro, é de apenas 0,31%, e que foi o que eu disse para ela. Outra coisa, ela diz que nós estávamos pleiteando um aumento de um percentual de 0,37 para 0,87. O que nós pedimos está registrado no processo que nós encaminhamos ao senhor governador, pedindo a nossa autonomia financeira, e fui bem claro para ela, é de 0,80. A matéria também afirma que as eleições para o cargo de defensor geral acontecerá em dezembro. Acontece que essa eleição para defensor geral, e eu disse para ela, será em março. O meu mandato vai até o dia 1º de março. O deputado Chico Preto, presidente da Comissão de Serviços Públicos, lembrou que o inciso 4º do artigo 27 da Constituição do Amazonas diz que cabe à Assembleia Legislativa, com a sanção do governador do estado, dispor sobre a organização administrativa, judiciária, do Ministério Público, da Defensoria Pública e da Procuradoria-Geral do Estado. Por isso, a realização da audiência na Aleã para debater a autonomia financeira da Defensoria. Considero eu positiva a vinda do Defensor Público e suficiente a reunião para que nós, mais uma vez, disséssemos à instituição que a Assembleia ela é parceira da Defensoria e que coaduna e que tem os mesmos objetivos nesse momento que a instituição Defensoria Pública, ou seja, a sua autonomia orçamentária e financeira. Nós estaremos aqui prontos, não só para votarmos, mas para contribuirmos que essa autonomia seja suficiente para que a Defensoria Pública continue a levar os seus serviços àqueles mais carentes que precisam de representação judicial junto ao Poder Judiciário do nosso Amazonas. O deputado afirmou ainda que o processo de autonomia financeira e orçamentária da Defensoria Pública está em tramitação interna no Poder Executivo. Nesse momento, o que há são levantamentos de números respondem pelas despesas que a Defensoria Pública tem, para que ao final se possa arbitrar, se possa dizer, olha, o orçamento da Defensoria Pública precisa ser no mínimo de tanto, um valor que vai ser estabelecido, para que a Defensoria possa arcar com todas as suas despesas, que não são só salário. Depois disso, o governador do estado deve enviar a mensagem para a Assembleia Legislativa para a apreciação dos parlamentares. E no segundo dia do ciclo de palestras que trata de orçamento público, os vereadores debateram técnicas sobre as propostas de emendas orçamentárias. O evento promovido pela Assembleia Legislativa do Amazonas, por meio do SECOTE, visa o aperfeiçoamento das câmaras municipais do Amazonas. Lei Orçamentária Anual, Lei de Diretrizes Orçamentárias e Plano Plurianual. Os termos podem assustar quem nunca teve contato com a administração pública. Porém, é dever do Legislativo a análise das propostas formuladas pelo Executivo. A falta de profissionais qualificados para prestar assessoria aos vereadores do interior do Amazonas acaba prejudicando a apreciação das peças orçamentárias. Para minimizar esse problema, a Assembleia Legislativa do Estado, através do Centro de Cooperação Técnica do Interior e da Escola do Legislativo, está promovendo o primeiro ciclo de palestras em orçamento público. O coordenador do SECOTE destacou a alta renovação dos parlamentos municipais ocorrida durante a última eleição. Nessa última eleição houve uma renovação muito grande. Praticamente 70% dos vereadores foram novos vereadores eleitos. Então a falta de conhecimento nos 60 municípios é muito grande. Então com isso, exatamente esse ciclo de palestras vem para explicar o que são leis orçamentárias, PPA, LOA, LDO. Para que com isso acabe essa falta de conhecimento, que os vereadores consigam votar essas leis, que são leis tão importantes para os municípios, com conhecimento, com clareza. Este vereador destacou que o momento de realização do ciclo de palestras é estratégico, pois encontra-se em tramitação na casa a Lei de Diretrizes Orçamentárias do Governo do Estado.
Ele espera poder contribuir na avaliação da peça com solicitações do Alto Rio Negro. A gente traz muito subsídio, que a gente sabe que a Assembleia Legislativa é boa nesse sentido, para que os deputados possam colocar no orçamento do Estado isso que a gente tem aqui de dúvida, de necessidades, às vezes até de reclamações. As palestras são ministradas por servidores da própria LEAM. Cerca de 200 vereadores foram convidados para o evento. A Casa Legislativa pretende realizar outro ciclo de palestras no início do próximo ano. O deputado Marcos Rota propôs hoje a criação de uma campanha publicitária para inibir os trotes telefônicos no Estado. O parlamentar é um dos autores de uma lei que pune esta prática a órgãos de emergência do Amazonas. Polícia, bombeiro, SAMU, todas essas instituições possuem números telefônicos de emergência gratuitos para atender com a maior rapidez possível a população. No entanto, o uso da linha para a realização de trotes, como a falsa comunicação de crimes ou acidentes, traz prejuízo para toda a sociedade. O deputado Marcos Rota trouxe à tribuna da LEAM números preocupantes a respeito da quantidade de trotes realizados no estado. Segundo o parlamentar, de janeiro a setembro deste ano, 650 mil falsas ocorrências à polícia e ao Corpo de Bombeiros foram registradas. Infelizmente, ainda nós temos, nesse último período de janeiro a setembro deste ano, 650 mil trotes. Continuar com essa projeção, o Amazonas deverá fechar o ano de 2013 com um número alarmante e preocupante de 900 mil trotes somente ao Corpo de Bombeiros e somente à Polícia Militar. Retiramos aí o SAMU. Com o objetivo de conscientizar a população a respeito do dano que a prática causa à sociedade, o parlamentar fez um indicativo ao governo do estado, propondo a vinculação de uma campanha publicitária educativa. O Paraná confeccionou uma peça publicitária através do governo do estado do Paraná, foi inclusive o vencedor do Profissionais do Ano da Rede Globo. Eu vou apresentar esse vídeo à Assembleia Legislativa para que a gente possa também adotar essa política, porque no estado do Paraná houve uma queda muito grande, né, por conta dessa campanha vitoriosa. Então, eu acho que nós precisamos adotar todas as políticas que estiver a nosso alcance para que a gente diminua esse número muito grande. São 2 trotes por minuto que nós temos no estado do Amazonas. Uma lei que está em vigor desde agosto, de autoria dos deputados Marcos Rota e Marcelo Ramos, pune essa prática. Os assinantes ou responsáveis pelas linhas telefônicas que originarem chamadas relatando fatos inverídicos aos telefones 190, 192 e 193 ficam sujeitos a uma multa pecuniária de R$ 300. Deputados do Amazonas consideram tardia a votação do fim do voto secreto na Câmara Federal. E mais, deputado estadual Conceição Sampaio cobra na tribuna legislativa o engajamento da Casa na campanha Novembro Azul. Essas e outras notícias no próximo bloco. Em casa, no carro ou no trabalho, você também pode acompanhar as atividades da Assembleia Legislativa através da Rádio Ali. Sintonize na FM 106,9 e não deixe de saber sobre projetos de lei, agendas e outros assuntos da Casa Legislativa Amazonense. Assembleia Legislativa do Amazonas, cuidando da nossa gente. Após a forte pressão da opinião pública durante as manifestações de junho, a Câmara Federal deu celeridade à PEC que põe fim ao voto secreto nas deliberações do Legislativo. O projeto foi aprovado em primeiro turno pelo Senado e deve ser apreciado novamente pela Casa esta semana. A diversidade de opinião entre os parlamentares de Brasília repercutiu na Assembleia Legislativa. A Casa foi a quarta do país a acabar com o voto secreto para todas as decisões plenárias. Para os deputados, há um atraso no Congresso. Está prevista para esta semana a votação em segundo turno da PEC do voto secreto, aprovada na Câmara e já apreciada em primeiro turno no Senado, mas com resistência declarada de alguns parlamentares. O líder do governo, Eduardo Braga, do PMDB do Amazonas, é um dos senadores que, ao lado de José Sarney, Jader Barbalho e Eunício Oliveira, se manifestaram contra o fim do voto secreto para todas as decisões plenárias do Legislativo. Esses senadores desejam que a abertura do voto seja restrita a determinados casos e, por isso, a conclusão da votação da PEC pode ser prejudicada.
Tramitando há 5 anos no Congresso, a emenda constitucional só saiu da gaveta na Câmara depois que o plenário rejeitou a cassação do mandato do deputado Natan Donadon, preso na penitenciária da Papuda, no Distrito Federal, e condenado a 13 anos de cadeia por desviar 8 milhões da Assembleia Legislativa de Rondônia. O assunto repercutiu no plenário Rui Araújo. O deputado Luiz Castro destacou que o parlamentar é eleito para defender a sociedade e que, por isso, precisa ser transparente de seus atos. Por que quer se manter ainda uma reserva de voto secreto? É para negociações secretas com o Executivo? É para chantagens secretas? É esse o sentido de ainda tentar manter o voto secreto no Congresso, quando a Assembleia do Amazonas, a Assembleia do Rio, a Assembleia de Santa Catarina, várias assembleias já terminaram com esse voto secreto, grande parte das câmaras também? Já o deputado Marcelo Ramos destacou o texto constitucional para defender o fim do voto secreto. A Constituição é clara, o poder emana do povo e é exercido por intermédio de seus representantes, parágrafo único do artigo 1º da Constituição Federal. Portanto, não tem cabimento, não tem qualquer justificativa para que o voto permaneça secreto, ainda que em votações de veto ou de escolha de ministro supremo. Porque cada vez que o parlamentar vota, ele não vota por si, ele vota em representação. E não é razoável que o representante tenha o direito de esconder do representado titular do poder a forma como ele votou. Portanto, eu espero que o Congresso Nacional tenha a sabedoria de abolir essa aberração do nosso sistema democrático. A aprovação em primeiro turno ocorreu depois de mais de 6 horas de discussão. Na ocasião, a emenda contou com 54 votos favoráveis e 10 contrários. E o ministro Marco Aurélio Melo assume a presidência do Tribunal Superior Eleitoral nesta terça-feira no plenário da Corte em Brasília. Ele sucederá a ministra Carmen Lúcia e conduz os trabalhos até maio de 2014. O presidente da Assembleia Legislativa, deputado Josué Neto, participa da cerimônia de posse. A repórter Adriana Araújo tem os detalhes. Raquel, essa é a terceira vez que o ministro Marco Aurélio Melo assume a presidência do Tribunal Superior Eleitoral, cargo exercido em anos anteriores. O vice-presidente será o ministro Dias Toffoli, empossado nesta terça-feira. Marco Aurélio assume no lugar da ministra Carmen Lúcia e deve conduzir os trabalhos até maio do ano que vem. O presidente da Assembleia Legislativa do Estado, deputado Josué Neto, foi convidado para participar da cerimônia de posse. No mês de maio deste ano, Marco Aurélio esteve em Manaus e foi homenageado pelo Legislativo Estadual, proposta do deputado Josué Neto. Na ocasião, o ministro foi condecorado com o título de cidadão do Amazonas. Adriana Araújo para o Aliã Notícias. O Amazonas aderiu hoje ao Plano Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência por meio do programa Viver Sem Limites. Quem traz os detalhes é o repórter Adriano Castro. O Plano Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência foi lançado pela presidente Dilma Rousseff em novembro de 2011. O programa Viver Sem Limites é um conjunto de ações coordenadas pela Secretaria de Direitos Humanos, em parceria com 15 ministérios e do Conselho Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência. O titular da pasta destacou o trabalho a ser feito junto às prefeituras. A gente vai trabalhar assessorando e garantindo com que os recursos cheguem no município e que seja aplicado. Por exemplo, no estado do Amazonas, nós já temos 620 salas de recurso multifuncional. O que é uma sala de recurso multifuncional? É uma sala dotada de tecnologias para atender as crianças com deficiência, permitindo que elas tenham as mesmas oportunidades que as demais crianças com produtos de tecnologias. Aqui no estado do Amazonas, o Viver Sem Limites trará um centro de adestramento e treinamento de cães-guias, que ficará no campus leste do Instituto Federal. Nós temos 2 núcleos interdisciplinar de desenvolvimento de tecnologias assistivas, um na Universidade Federal e outro também no Instituto Federal. Nós temos ações, como eu já falei, na educação, ônibus para levar as crianças para a escola, 63 ônibus já aqui no estado. E aí nós vamos trabalhando e vamos fazendo com que a política vá acontecendo. O presidente do Conselho Estadual dos Direitos da Pessoa com Deficiência lembrou que todas as cidades precisarão criar um conselho municipal. O Conselho Estadual dos Direitos da Pessoa com Deficiência faz parte de uma rede de atenção e do controle social à pessoa com deficiência. O Conselho Nacional tem as diretrizes para a criação dos conselhos, tanto estadual quanto municipal. O CONED, Conselho Estadual do Estado do Amazonas, tem a intenção de implementar cada vez mais, apoiando os conselhos nos municípios, inicialmente dentro do Executivo, buscando os aliados para a criação destes conselhos, com a explicação adequada, com as orientações que devam efetivamente acontecer, para que tenha
tenha, acima de tudo, o conhecimento do que é um conselho municipal, de como ele funciona e o que pode agregar dentro dos municípios. E seguramente o conselho municipal, entre os 62 municípios do estado do Amazonas, vai trazer um apoio imenso para a criação. É o controle social levando a efeito toda a política pública voltada à pessoa com deficiência, na educação, na saúde, habitação, acessibilidade e tudo que diz respeito às questões do cidadão com deficiência. Segundo o presidente da Comissão de Direitos Humanos da Assembleia Legislativa, deputado Abdala Frasch, o governo federal disponibilizou mais de 7 bilhões de reais para serem aplicados em políticas públicas para a pessoa com deficiência. E agora depende do interesse de cada município para que as verbas sejam repassadas. A importância dessa adesão é simples. O governo federal disponibilizou 7 bilhões e 600 milhões de reais a serem investidos no Brasil como um todo em políticas públicas de defesa com a pessoa com deficiência. Então, do ponto de vista prático, é isso. Esses conselhos comunitários e essas adesões das prefeituras do interior do estado, vão poder permitir acesso dessas prefeituras a esse recurso em Brasília, para projetos como acessibilidade da pessoa com deficiência, treinamento da pessoa com deficiência, para que ela possa ter uma capacitação profissional que possa lhe dar o sustento, pensões, apoios para todas as dificuldades que essas pessoas vão ter. E isso, do ponto de vista prático, a gente sabe que vai dar um retorno social grandioso, que a dificuldade de uma pessoa com deficiência na nossa capital já é grande. Agora, no interior do estado, ela é muito, muito maior. Adriano Castro para a TV Aleão. A Assembleia Legislativa recebeu parte da programação da Semana Global do Empreendedorismo. Em sessão de tempo, foram apresentadas as principais dificuldades enfrentadas por aqueles que estão começando no mercado e ainda a importância do apoio aos pequenos empresários. A Semana Global do Empreendedorismo é um movimento mundial que envolve diversas organizações em busca do fortalecimento da cultura empreendedora. O evento teve início na segunda-feira, no auditório do Tribunal de Contas do Estado. Na terça, foi a vez da Assembleia Legislativa receber os debates, por meio de uma sessão de tempo proposta pelo presidente da Frente Parlamentar de Apoio às Micro e Pequenas Empresas e Empreendedores Individuais, deputado Adjuto Afonso. Eu acho que mais do que justo a Assembleia debater esse problema, estimular, dizer aquelas pessoas que querem ser empreendedores, de que a Assembleia está junto nesse projeto. Eu acho que é importante isso aqui, é uma casa de credibilidade, é uma casa que debate as leis, que na hora que nós chamamos o empreendedor pequeno aqui para essa casa, nós estamos dizendo que estamos dispostos, estamos abraçando essa causa e que podem contar com a Assembleia. Esta é a sétima vez que Manaus recebe o evento, que também ocorre em outros 130 países. Entre capital e interior do estado, a estimativa é que mais de 10 mil pessoas se envolvam na programação. O Amazonas é um estado bem estimulado. Há uma pesquisa, né? Hoje cada vez mais a mulher tem se destacado no cenário do empreendedorismo e o nosso estado tem um papel significativo nessa disseminação. Dentro desse cenário mundial, com as pesquisas oficiais, nós somos o quarto estado trabalhando para que essa cultura seja difundida. Então, claro, temos a coordenação que acontece da Semana Global em São Paulo, eles estão em primeiro lugar. Temos outros governantes que abraçaram a ideia, como é o estado de Minas Gerais, Aécio Neves abraçou a ideia, ele que abre a Semana Global no estado. Temos lá em Pernambuco, em Recife. Então, são questões que avançaram. E hoje, além de nós termos essa adesão do setor público pelos seus governantes, secretários de estado, a Assembleia também abriu esse espaço. E eu tenho certeza que desse espaço da Assembleia teremos posições significativas para as outras semanas que virão e principalmente para esse cenário empreendedor aqui no estado do Amazonas. A alta carga tributária, as dificuldades enfrentadas na legalização de empresas e os entraves no acesso ao crédito foram apontados como alguns dos problemas corriqueiros enfrentados pelos empreendedores. Pequenos empresários que encontrem dificuldades para criar um novo negócio podem procurar a Frente Parlamentar de Apoio às Micro e Pequenas Empresas e Empreendedores Individuais na sede da Assembleia Legislativa, em busca de orientação técnica. Deputada Conceição Sampaio cobra na Tribuna Legislativa o funcionamento por 24 horas da Delegacia Especializada em Atendimento à Mulher em Manaus. E mais, líder do Partido dos Trabalhadores na Aleã, deputado José Ricardo, afirma que o caso Mensalão é uma estratégia para manchar a imagem da sigla. Veja no resumo de notícias.
Deputada estadual Conceição Sampaio voltou a defender durante a sessão plenária desta terça-feira na Assembleia Legislativa o retorno do atendimento 24 horas com plantão da Delegacia Especializada de Crimes contra a Mulher. De acordo com a parlamentar, a implementação do programa Ronda nos Bairros na delegacia tem prejudicado a ação no local. O presidente da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa, deputado Cabo Maciel, cobrou a convocação de policiais militares da ativa para a realização de cursos de capacitação que permitem a progressão dentro da carreira. Estou solicitando do comandante-geral que ele faça um novo chamamento para a inspeção de saúde, o TAF, de novas turmas para o CFC, novas turmas para o CFS e uma turma para o CAIS, que são 40 segundos sargentos que estão aptos aguardando esse chamamento para a inspeção de saúde TAF para que eles possam fazer o CAS da Polícia Militar, que vai dar o direito de serem promovidos a primeiro sargento da Polícia. O líder do Partido dos Trabalhadores na Assembleia Legislativa, o deputado José Ricardo, destacou durante o grande expediente os avanços conquistados pelo país desde que o PT assumiu a presidência da República. Para o parlamentar, o episódio do Mensalão foi motivo para manchar a imagem do partido. Acontecimentos recentes relacionados à história do Mensalão, da acusação, do julgamento e também da prisão de alguns ex-dirigentes, logicamente, às vezes é utilizado para tentar atingir o Partido dos Trabalhadores. E, na verdade, a gente quer ressaltar que o PT, que é o principal partido, né, da administração a nível nacional, é o responsável por boa parte dos avanços que nós temos no nosso país. Na área econômica, os avanços sociais de combate à pobreza, todos são projetos do Partido dos Trabalhadores. O deputado estadual Sinésio Campos subiu à tribuna da Aleian nesta terça-feira e disse ser favorável à reforma política no Brasil. O deputado defendeu a reforma por meio da unificação das eleições, extinguindo o modelo atual a cada 2 anos. Para o parlamentar, a unificação pode gerar uma economia e comodidade para o eleitor, que não precisaria ir às urnas de 2 em 2 anos, elegendo os governantes de uma só vez. A deputada estadual Conceição Sampaio cobrou na tribuna legislativa o engajamento da casa na campanha Novembro Azul. A ação é dedicada à prevenção e diagnóstico precoce do câncer de próstata e outras doenças do público masculino. Dados do Instituto Nacional do Câncer, INCA, indicam que no ano passado foram identificados mais de 60 mil novos casos de câncer de próstata. No Brasil, esse tipo de câncer é o segundo mais comum entre os homens, atrás apenas do câncer de pele e não melanoma. Por essa razão, a conscientização é tão importante. A deputada estadual pelo PPS, Conceição Sampaio, cobrou na tribuna legislativa a adesão da casa à campanha Novembro Azul. Eu já conversei com o nosso presidente, deputado Josué Neto, com o nosso vice-presidente, deputado Belarmino Lins, e a Assembleia passa a fazer parte do Novembro Azul, ainda aproveitando esses últimos dias do mês de novembro, mas assumindo um compromisso de que nós, nos próximos anos, estaremos nessa campanha, da mesma forma que já acontece aqui na Assembleia, com o Outubro Rosa. Nós precisamos fazer um chamamento de todos os homens para a importância do exame de próstata, que ainda é um preconceito. A gente aborda esse tema, parece que você está brincando. Não, nós estamos falando de vida, nós estamos falando da possibilidade de salvar um homem quando ele passa por esse tipo de exame, quando ali é feito um diagnóstico precoce e ele consegue realmente ainda há tempo para salvar a própria vida. Em a parte, recebeu o apoio de Luiz Castro. Para o parlamentar, ainda há um descaso do público masculino no que diz respeito à prevenção do câncer de próstata. É importante que a saúde do homem ganhe a adesão da sociedade, em especial dos homens. Os homens de maior idade, mais de 40 anos, têm que tomar um cuidado maior com a sua saúde. A saúde da mulher avançou muito mais nos últimos 20 anos do que a saúde masculina. A prevenção do câncer de mama, agora a prevenção do câncer de ovário, que também ganhou, inclusive, o concurso da vacinação contra o HPV, tem feito com que as mulheres se protejam mais, se cuidem mais, mas os homens não estão acompanhando essa evolução. E o câncer de próstata é o que mais mata homens no Brasil. De acordo com o INCA, o câncer de próstata é mais incidente que o câncer de mama. Uma pesquisa realizada pelo Datafolha para a Sociedade Brasileira de Urologia em 2009 constatou que o preconceito com o exame de toque retal ainda é forte no Brasil. Apenas 32% dos homens brasileiros declararam já ter feito o exame. E vamos agora à nossa agenda parlamentar. 21 de novembro.
Deputado Artur Bisneto realiza sessão especial para a entrega de título de cidadão do Amazonas ao desembargador Henrique Nelson Calandra, no plenário Rui Araújo, às 11 horas da manhã. Dia 22. Deputado Francisco Souza participa da 4ª edição da Feira de Negócios Turísticos na Escola Superior de Tecnologia da UEA. O evento tem início às 5 horas da tarde. E a Comissão de Defesa do Consumidor, presidida pelo deputado Marcos Rota, lança a campanha de Olho na Validade, a partir das 10 horas da manhã, nos supermercados Carrefour e DB. E veja o que foi destaque no Além Notícias de hoje. CPI da telefonia entra na reta final e define Marcelo Ramos como relator da comissão. Defensor-geral do Estado, Ricardo Trindade, desmente na Assembleia a notícia publicada na imprensa local. E mais, deputado Marcos Rota propõe a criação de campanha publicitária para inibir os trotes telefônicos no Estado. E nós ficamos por aqui. Para sugestões de reportagem, tvalean@alean.gov.br. Mais informações sobre a atuação parlamentar, acesse o site da Assembleia e nossas redes sociais. Esta edição também estará disponível no YouTube no canal Alean. Uma ótima noite para você e até a próxima quinta-feira.